É, fugiu da casa de alguém. Ela tá com a, ela tá com a plaquetinha, ela tá com a plaquetinha na perna lá, ó. É, tá com a plaquetinha na perna ali, ó. Põe no chão, velho. Olha o gato, olha o gato, olha o gato, olha o gato. Fugiu da casa de alguém. Tá com a plaquetinha na perna. É criação de alguém. Tá com a plaquetinha na perna.